acredito que dê um bom, se tiver a medida certa, que o diâmetro dele aí, ó. Tem um link na descrição com mais medidas. E vamos ao resultado da peça, né? Depois de pronta, tá bom? O homem teve o cuidado de pintar direitinho para nos mostrar. Então, vamos observar. Vamos ter medida. Aqui, desmontador de rebequinho. Saca a engrenagem de comando. Ambos sem medida, mas só na imaginação. Se não der certo, eu não tentei, né?